22 de agosto, 11 horas da manhã. Eu gravei ontem para vocês um vídeo falando aí a respeito videoaula 31, né, que seria a última videoaula que foi gravada. Comentei algumas coisas aí que eu vi na Ásia e me desabafei aqui algumas coisas que eu vi que estava errado no país, e a gente começa a enxergar essas coisas. É importante vocês também terem essa consciência, né, do que está acontecendo aqui no nosso país. Com relação à nossa criação, eu vou agora entrar num assunto que são videoaulas específicas, no intuito de promover o Mundial do ano que vem em Natal, né? Como seriam essas videoaulas? A partir da videoaula 32, eu vou falar a respeito do World Cup Contest, né? De como é o Mundial, e treinar vocês no sentido de estarem prontos para levar seus peixes em nível de competição, tá certo? Como seria esse treinamento? Eu vou falar aqui de todas as classes WGA, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 classes, tá? Essas classes são classes de nadadeiras. Essa foto aqui eu vou estar colocando para vocês aí, ó. São todas as nadadeiras que são conhecidas no GUP hoje e homologadas pela World GUP Association, tá? Seriam elas, eu vou aqui citar uma a uma para vocês. A VEL, tá? Classe VEL ou Fantail. Classe Delta ou Classe Triângulo. Aliás, primeiro a classe VEL, a classe Delta, a classe Fantail, a classe Flagtail, a classe Double Swordtail ou Dupla Espada, Top Swordtail, Espada Superior, Bottom Swordtail, Espada Inferior, Lira, a classe a classe Espada, mas é um outro tipo, Spade. Não é sword, spade. Eu vou explicar para vocês a diferença. A spear, a round tail, a pin tail, a ribbon e a half moon. Tá certo? Então, eu vou ensinar isso aqui para vocês. Como que são esses critérios aí de avaliação dessas classes. E como que os peixes devem estar para competir. Aqui no Brasil, infelizmente, faltou um aqui que é o Crown Tail, tá? O Crown Tail também está participando. Então, na verdade, são 15. Essas classes de nadadeiras, elas são as nadadeiras conhecidas hoje aí no mundo, criadas aí pelo mundo, né? Logicamente que existem algumas classes que não são populares aqui no Brasil. Vou citar elas aqui, que são a Lira, a classe Espada, não é Spade, a classe Spear, que é lança, a classe Round Tail, a classe Pin Tail e a classe Crown Tail. E os Double Swords, Bottom Sword, Up Sword, Flag Tail, Fan Tail, essas classes são classes que a gente não vê aqui no Brasil. E as pessoas que foram ver algumas delas aí no Mundial vão se assustar, porque são peixes pequenos, são peixes que realmente não agradam os olhos dos brasileiros, né? Nem dos brasileiros, nem dos americanos. Isso aí é mais a Ásia e Europa, né? A gente vê aí uma tendência muito forte dessas classes na Europa, né? Principalmente aí na Europa. A Flag Tail, a Fan Tail, Double Sword, Apple Sword, Bottom Sword, europeus são muito fortes nisso aí. A classe Lira, a classe Spade, Spear. A Spade é pá, viu gente? Spade, a tradução literal de Spade é pá. E Sword é espada. Então, assim, formato de pá. É um formato de pá, assim mesmo, a cauda. Pintail, que seria um finco, né? A classe Swallow, Ribbon, Half Moon, Crown Tail. O Mundial, gente, antes do Mundial
acontecer, a gente, normalmente, o clube que está hospedando ou que está tá hospedando o Mundial, ele manda isso aqui para as pessoas, que é um formulário que a pessoa vai escrever aqui a quantidade de peixes que ele vai, formulário de entrada, né? Então, quando você for entrar no Mundial, você vai escrever assim, ó, eu tenho tantos peixes assim, esses assim. Esse ano, por exemplo, nós tivemos 29 classes. Eu vou falar para vocês quais foram as classes. Possivelmente, no Brasil, nós vamos ter mais classes. Por exemplo, Delta Tail, eles tiveram lá HB Pastel, uma classe só de HB Pastel. Eles tiveram uma classe só de HB Blue. HB Red, Grass, Snakeskin, Metal Platino, Mosaico, Blue, Sólido, Red Sólido e o AOC. E Albino Multis, tá? Mais aqui, Blue Albino também sólido, Red Albino sólido e Albino qualquer outra cor. Por que que eles dividiram essas 14 classes só de deltas? Porque eles pegaram as classes deltas que são mais populares na Ásia e colocaram, dividiram essas classes. Por exemplo, a gente vê muito na Ásia, Full Red, Full Red Albino, a gente vê muito Full Red Albino, a gente vê muito Blue Sky Albino, muito Mosaico, muito Grass. Então eles dividiram essas classes para atender mais aos interesses dos asiáticos. Na Flórida já foi diferente, na Europa já foi diferente, aqui no Brasil também vai ser diferente. Nós vamos dividir algumas classes aí da forma que a gente vai, de uma forma que vamos beneficiar mais os criadores brasileiros, né? Aqui eles colocaram 14 classes Delta. Possivelmente no Brasil vamos ter de 14 a 30 classes Delta, né? HB Pastel, lá tem muito HB Pastel, tem muito HB Blue, tem muito HB Red, Blue, tinha muito Blue, seriam os moscovos, né? Então ele colocou aqui, cor sólida e Blue. Então, assim, entraram roxos, verdes, tudo na classe só, pretos. Nas classes de outras nadadeiras, por exemplo, Fantail foi aberto para todos, Flagtail para todos, Vel para todos, Dupla Espada para todos, Espada Superior para todos, Espada Inferior para todos, Lira para todos, Forma de spa, de Pau, Spade para todos, Spear, que é lança para todos, Round Tail, todos, Pin Tail, todos, Ribbon e Swallow também todos, Half Moon todos. O Half Moon, que é a classe que eu ganhei em primeiro e segundo lugar, tinham mais de 20, quase 30 entradas. Tá? Tem gente que falou aí que tinham poucas entradas porque os tailandeses não foram. Mó asneira, né? Gente do nosso clube, né? Gabaritado ainda fala uma coisa dessa. Infelizmente, o pessoal tem que estar lá para ver, né? A gente viu, eu vi lá quase 30 peixes na classe Half Moon. Ganhei primeiro e segundo lugar. Então, as classes que foram divididas, mais divididas, são as classes mais populares, são os deltas, que é no Brasil também a classe mais criada aqui no Brasil, né? Mas essa sessão de videoaulas que eu irei começar a partir de hoje, eu vou falar para vocês aqui, vou destrinchar para vocês uma a uma dessas classes de nadadeiras. Vou tentar explicar para vocês como que é o processo, tanto de standard ou padrão, quanto o processo de você estar podendo entrar na exposição e participar. Bom, para participar de uma exposição WGA, você tem que estar filiado à WGA. Só que WGA não é um clube, mas uma confederação de clubes. Então, automaticamente, para você estar entrando nessas competições WGA que teremos ano que vem, você tem que estar filiado ao CCG, né? CCB, todos os shows que serão feitos em Natal internacionais, você deverá estar filiado. Agora, o tempo de filiação, eu não garanto que será assim, chegar lá, eu vou me filiar e entrar com os peixes. Não, você vai ter que ter um tempo mínimo de filiação. Eu creio que 6 meses.
normalmente a gente estipula isso aí. Então, assim, você que é criador ou robista e queira participar do Mundial do Brasil ano que vem, enviando suas entradas, elas somente serão aceitas se você estiver associado com suas mensalidades ou trimestralidades em dia nos últimos 6 meses, no mínimo, tá certo? Ah, o cara entrou, tem 3 meses, quer participar. Não vai participar. Normalmente não entra, tá? Ou se entrar, ele vai ter que pagar uma taxa por entrada. E essa taxa não é barata. Então vale mais a pena vocês estarem associando quanto antes aí na nossa confederação, tá? Seja de beta, seja de guppy, seja de qualquer outro peixe ornamental, né? Com relação às palestras que serão feitas para o World Group, não da Aquaciência, os sócios do CCG, eles vão ter que pagar, mas terão desconto, né? Já aqueles que não forem associados pagarão o preço cheio, né? Isso aí é uma coisa que a gente ainda vai finalizar ainda aí na reunião que faremos agora em setembro em Rio Claro, tá certo? Então, provavelmente, sócios da confederação terão algumas vantagens aí no Mundial. Com relação aos peixes, né? Esses peixes virão para o Brasil de forma legal, claro, e eles ficarão aqui no Brasil e serão leiloados no último dia ou durante o evento. Provavelmente, as pessoas que a gente vai estudar aí a forma aí desse leilão, logicamente teremos aí alguma vantagem para os sócios, não digo em preço, mas alguma vantagem os sócios terão aí em relação a todo o evento, tá certo? Traremos não somente guppies, mas possivelmente betas e algumas outras variedades peixes ornamentais aí para enriquecer o nosso evento. Todo competidor, ele deverá preencher esse formulário de entradas e isso deverá chegar lá no Mundial já ele com os peixinhos numerados com o formulário preenchido. À medida que você chegar lá, como eu cheguei, vamos preencher aqui, por exemplo, Delta Tail, número de Delta Tails HB Pastel, vou colocar aqui 15, né? Um exemplo, HB Blue 12, aí no final aqui você coloca o seu nome, o nome do seu clube, que seria o CCG, e o país. Então está finalizado, aí você entrega isso aqui com as entradas. As pessoas vão receber essas entradas, vão colocar isso aí no sistema, né? E gerar um número para cada entrada, e essas entradas serão colocadas nos aquários, né? É uma organização que nós não abriremos mão. A pessoa que chegar lá sem isso aqui, ó, ela pode até preencher na hora lá, mas sem isso aqui não entra, tá certo? Se preencher errado, normalmente o peixe na hora do julgamento ele é desclassificado, tá certo? Se você colocar lá, por exemplo, o peixe HB Yellow e você coloca ele como HB Pastel, possivelmente, se não for aberto para os dois, você vai ser desclassificado, né? Seu peixe vai a leilão. Outra coisa, o peixe entrou na exposição, não é seu peixe mais, ele já é da exposição, tá? Você não tem seu peixe mais de volta. A partir do momento que você colocou o peixe, escreveu e colocou lá, seu peixe fica lá, tá certo? Esse peixe depois ele vai ser leiloado e os fundos vão ser revertidos aí para custos do evento, tá? Normalmente e fica para a confederação. Os peixes que não forem leiloados ficarão para a confederação. E a finalidade disso vai ser definida posteriormente, né? Todos os peixes, eles deverão entrar casais. A WGA exige isso daí, por quê? Isso é uma forma de favorecer o leilão. Porque uma das metas da WGA é difundir e melhorar o padrão genético, difundir o hobby pelo mundo afora, né? Uma das razões que nós conseguimos isso aí é porque o Nordeste brasileiro hoje é um potencial, mas lá o grupo é muito fraco, a gente sabe disso. Por várias razões, o guppy no Nordeste hoje está aí. Nós temos aí pouquíssimos criadores, que a gente fala que são bons criadores. Temos
criadores comerciais, criadores aí que são ainda desconhecidos, né? Mas temos potencial muito grande e é a razão de estar trazendo para o Nordeste, é estar dando um boom aí nesse interesse e trazendo as novidades aí do mundo inteiro via Nordeste para o Brasil, né? Então você que é do Nordeste, é uma grande oportunidade estar participando, estar adquirindo aí conhecimento e experiência e matrizes também no leilão. Como eu disse, os peixes entram em casais. Então, por exemplo, o camarada entra lá com o criador com um grass, né? Bluegrass, que é uma linhagem aí muito tradicional no Brasil. Ele coloca o macho bluegrass e uma fêmea que a gente sabe que não é de bluegrass. Então, essa fêmea, ela vai ter... O casal vai ser desclassificado por causa disso. Juiz, por isso que os juízes não são juízes quaisquer. Né? O juiz, ele tem um conhecimento. E a maioria deles consegue identificar quando o peixe não é compatível, macho e fêmea. Então, se a fêmea não é compatível, se a fêmea não é boa, se a fêmea é velha, se a fêmea ela não reproduz, então... tira-se muitos pontos do peixe. Então, normalmente, o peixe que entra ou sem fêmea, ou com fêmea muito velha, ou com todas as características que eu citei, esse peixe, durante o julgamento, ele perde, essa entrada, vamos dizer assim, perde pontuação. Então, normalmente, você deve colocar aí fêmeas de qualidade da mesma linha ou linhagem do macho. Né? O cara coloca lá o full red albino com a fêmea de blue. O peixe vai ser desclassificado. A entrada vai ser desclassificada. Aí ele coloca lá um full red albino com a fêmea de full red. Vai ser desclassificado. Tem que ser exatamente o mesmo macho, a mesma fêmea. Um macho de HB pastel crown tail com a fêmea de HB pastel. Vai ser desclassificado. Tem que ser crown tail a fêmea também. Certo? Então é importante vocês observarem isso. Porque a gente sabe que existem aí trocas de fêmeas durante o mundial. Porém, se essas fêmeas estiverem bastante distoantes do macho, tanto em qualidade, quanto em linhagem, quanto em padrão, a entrada será desclassificada e não terá pontuação aí para vencer, vamos dizer assim. Né? Outra característica. Normalmente, os peixes eles recebem uma numeração, eles entrarão no aquário, os juízes não sabem, logicamente, de quem é aquele peixe, e será feito o julgamento em tantos rounds quanto forem necessários. Eu expliquei ontem como que foi o julgamento aqui em Taiwan. No Brasil não vai ser muito diferente disso, né? A gente vai ter aí, para facilitar e para agilizar o sistema, esses peixes eles são julgados, assim, a gente tem um computador central e ele é ligado em rede aos tablets dos juízes. E os juízes vão julgando cada um e dando pontos, ou dando a sua preferência, e isso aí vai para o servidor automaticamente, à medida que você finalizou o julgamento, já está lá no servidor. Então serão 9 juízes, e é feita ali uma pontuação máxima e mínima, né? Tanto de pontos quanto de preferência, e aqueles que forem os melhores, ou os mais pontuados, serão os vencedores, e assim por diante. Exceto o Best in Show, que é feito um processo de escolha. Esse aqui é o primeiro, esse é o segundo, esse é o terceiro. Dessa forma foi feita nesse mundial, tá certo? No Brasil talvez façamos de uma forma diferente. Talvez vamos dar pontuação, vamos ver, vai depender muito. Normalmente os shows CCG, a gente tem best in shows feitos por comparação e best in shows feitos por pontuação. Então vamos ver qual será o critério, ainda não está definido isso, tá certo? Mas... os peixes todos de Taiwan foram feitos por comparação. Os 9 juízes compararam, tudo feito em silêncio, nenhum juiz comunica com outro juiz. E assim, você vai julgando, são várias entradas, né? Lá foram quase 400 entradas, então vai julgando lá, colocando a preferência primeiro, segundo, terceiro lugar. E isso aí vai cair no computador, e quanto mais juízes der primeiro para um, é feita uma regra, né? Uma regra de maior pontuação de escolha, e esse peixe tiver a maior pontuação de escolha será o primeiro lugar. Né?
Então, é assim que é feito o julgamento. Então, você que vai participar, é importante que você se atente que você deverá enviar casais, com duas exceções, tá? Que eu vou explicar para vocês. Serão casais e os peixes deverão estar no mesmo padrão macho-fêmea. Né? Uma fêmea muito grande, um macho muito pequenininho, até passa, mas o ideal é você levar o casalzinho ali, mais ou menos da mesma idade, os peixes férteis, e o macho normalmente no auge da beleza. A fêmea pode ser uma fêmea mais jovem, mas ela tem que estar com o ovário bem definido, com aquele ponto negro. Se a gente vê que a fêmea, por exemplo, é infértil, ela perde ponto. Né? Então a fêmea tem que ser fértil, tem que ser da mesma linha, tem que ser da mesma cor, no mesmo padrão do macho. É um conselho que eu dou para vocês. Eu falei que tem duas exceções. A gente sabe que o swallow e o ribbon. Quem não sabe o que é swallow e ribbon, eu devo estar mostrando algumas fotos aí para vocês. O swallow ele não reproduz, nem o ribbon. Então, o swallow ele deveria entrar com a fêmea e o macho normal. Então entram três. Então entram. Lá eu vi vários, né? Claro. Moscous, lá tem filme. Quem pegar o Mundial aí desse ano vai ver. A entrada lá de Moscou com três peixinhos no aquário. O Moscow Ribbon, a fêmea e o reprodutor. Que o Ribbon não reproduz, tá? Nem o Swallow. Qual a característica que eu aconselho vocês? Colocar os três peixes no mesmo padrão. Ah, colocou o Ribbon, Moscow Blue, a fêmea Moscow Blue e o reprodutor Moscow Green. Perdeu. Está desclassificado. Ah, ele colocou lá HB Red. O Ribbon HB Red, a fêmea de o macho normal HB Red e a fêmea Red. Perdeu. Perdeu. Eu estou julgando. Se eu vejo isso, tá desclassificado. Nem olho para aquela entrada. Eu não julgo peixe que a fêmea está trocada ou a fêmea. E normalmente todos os juízes fazem da mesma forma. Se você coloca um peixe lá, um swallow HB Pastel, com a fêmea HB Pastel e o macho normal de HB Yellow, você vai perder. Aí você coloca o macho normal de HB Yellow com determinadas características não muito interessantes, como manchas. Na minha opinião, esse peixe também, mesmo o casal sendo muito bom, esse peixe, se tiver um outro aí com trio perfeito, esse aí já não ganha mais. Então a gente avalia não somente o peixe que está ali, que seria o swallow, mas a gente avalia a fêmea e avalia o peixe que vai ser o reprodutor. Então, assim, um conselho que eu dou para as pessoas: ajam da forma que tem que ser feita, assim, da forma correta. Coloca os três peixes no padrão excepcional. Tá certo? Que é só assim que você vai ter chance de vencer, porque o nível é muito alto. Então, assim, não tente dar o jeitinho brasileiro: ah, eu tenho macho HB Red. Eu tenho swallow, eu tenho uma fêmea de HB Red swallow, mas o macho normal, eu estou com muito pouco aqui, eu vou levar então o macho aqui meia boca. Não faça isso. Leva o melhor que você tiver. Eu sempre sou dessa opinião. Eu levei minhas matrizes reprodutoras para o Mundial que ficaram lá. Estou com filhotada crescendo, não tem problema. Ganhei aqui, ó, os prêmios aqui eu mostrei ontem. Então é isso, né? Eu vi gente lá que trocou fêmea. As fêmeas que eu vi trocadas, eu não dei pontuação. Tá certo? Eu acho o seguinte: a pessoa tem que se agir da forma correta. Né? Então, bom, é isso. Eu vou começar falando para vocês aqui, hoje, sobre o Vel, a classe Vel. É uma classe que eu fiquei em segundo lugar com o Caiçara, que eu levei. Ele estava com uma pontinha da cauda rasgada, e isso aí eu perdi o primeiro lugar por causa disso. Porque nos demais quesitos ele estava muito melhor do que o outro, que era um peixe que tinha a caudinha perfeita, mas era um peixe pequenininho, era um peixe que tinha outros defeitos, que, na minha opinião, são piores. Mas, por critério geral, né, os nove juízes acharam que aquele outro peixe mereceu. Então, eu não tenho que discutir. Mas, as características aí da classe Vel, vou colocar aí fotos de peixes Vel. Peixes Vel são peixes com a cauda triangular com abertura até no máximo 60 graus. A partir de 60 graus ele vira delta, né? Então ele tem um tamanho de mais ou menos 2,5 cm de corpo e 2,5 cm de cauda. Tá
certo? Eu vou mostrar aí para vocês aí nessa explicação aqui durante o vídeo, eu vou editar aí, vou colocar aí a foto. A dorsal na proporção de 3 de comprimento para 1 de altura. Na WGA, a dorsal não precisa combinar tanto com a caudal de cor. Já na FGA tem que combinar, mas eu estou falando de WGA. Então, os peixes que tiver dorsal clara, eles serão julgados. Ele tem que ter cor na dorsal. Então, eles serão julgados normalmente. Né? Logicamente, se tiver dois peixes empatados em todos os quesitos, e a dorsal de um combinando o outro não, eu, como juiz, eu dou isso como critério de desempate. Tá certo? Então, por isso que nós adotamos a IFGA como standard para nós, como padrão, porque uma das características da IFGA é que a dorsal tem que combinar com a cauda, que é mais difícil. Como criador, você sabe que isso é mais difícil. Você tem uma linhagem que a cauda é azul e a dorsal é branca, você vai ver a dificuldade que é para você colocar essa dorsal azul. É muito difícil, né? Então, assim, outra coisa, quanto mais cor no peixe, melhor. O peixe tem que ter cor no corpo, na dorsal, na caudal. Quanto mais cor, melhor. Tá certo? Isso é um critério da WGA, para cor. Ah, o peixe meu, ele tem metade do corpo sem cor, a cauda está meio descolorida, vai perder ponto. Então, ele tem que estar no tamanho excelente, coloração excelente e o padrão, tanto de cauda, quanto de dorsal, quanto de corpo, quanto de proporção, excelente. E a companheira tem que estar excelente também. Né? A gente avalia a fêmea nesses critérios que eu falei. Então, se o machinho está numa proporção tudo perfeitinho e a fêmea também, você tem muita chance de estar vencendo a sua classe aí. Tá certo? Nosso amigo Gilmar aqui mandou um casal de peixe e ganhou. Na classe HB Bruto Cheto. Então, o véu tem essas características que eu te falei, né? Normalmente no Brasil a gente tem muitas pessoas que criam véu. Eu, por exemplo, não crio véu, mas eu tinha um aquário que os peixes, eles nasceram, eles são deltas, mas eles ficaram véu. Aí eu tinha que mandar peixe para o mundial, eu levei. Então, na verdade a linha é delta. Só que alguns exemplares estavam véu. Eu levei os exemplares véu e fiquei em segundo lugar. Tá certo? Depois de um inverno muito bravo que nós tivemos aqui em Minas Gerais, muito peixe comeu cauda e foi o meu problema com esse peixe. Né? Ele estava com a cauda corroída. O peixe tem que estar com a cauda certinha. Então, nesse critério, foi o critério de desempate aí, o critério que eu acho que foi o que me tirou aí o primeiro lugar, né? Então, se atentem a isso, tá, pessoal? Essa videoaula hoje ela é mais curtinha, eu vou entrar somente na classe véu hoje. Eu vou estar direcionando a próxima videoaula para a classe delta. Vou falar mais sobre WGA. Como eu disse, aconselho vocês aí a estar se preparando em todos os sentidos. Não deixe para ser associado de última hora. A gente de repente muda o critério para um ano de associado. Então, como vai ter muita gente participando do evento, uma forma da gente limitar as entradas é dando benefícios aí aos sócios que estão com a gente há mais tempo. Então, eu aconselho vocês a se associarem, tá certo? Ao CCG. Forma de associado ao CCG. Mande um e-mail aí para... pode ser para mim. Eu vou colocar aí no vídeo alguns e-mails do clube que vocês possam estar enviando, solicitando aí a sua associação, tá certo? De cara eu falo para vocês que é o único jeito de vocês estarem aí crescendo como criadores, né? Existem outras formas? Existem. Mas, para vocês serem reconhecidos como bons criadores, vocês têm que estar num grupo de bons criadores, né? Você não vai querer ser um pugilista, ser o melhor pugilista lutando somente com pessoas aí desqualificadas, né? Você vai entrar lá no clube do Bolinha, lá de futebol clube, e chega lá, eu sou lutador de boxe, quem vai querer lutar comigo? Aí chama lá uns dois caras que nunca viram boxe na vida, vai, ganha dos caras,
Ah, eu sou o melhor lutador de boxe do mundo. Não vai, isso nunca vai acontecer. Para você ser um bom lutador de boxe, você tem que ser um bom lutador de boxe, você tem que estar associado aí a uma federação dos melhores lutadores de boxe. Concorda comigo? Vamos colocar isso nos animais. Você vai ter aí um cavalo manga larga, pode ser o melhor cavalo manga larga do mundo, mas se você não está na associação dos cavalos manga larga e seu cavalo está sendo julgado lá junto com os outros, que são os tops dos tops, você nunca vai falar, nunca vai poder falar que você é um ótimo criador, por mais, assim, por melhor que você seja um criador. E a gente vê muito caso disso aí no Whoop, né? A gente vê pessoas aí na internet colocando peixes, né? Ah, faz aquele efeito visual. A pessoa nunca pôs um peixe numa competição, né? E se diz aí um grande criador, aí às vezes eu recebo e-mail, fulano de tal, esse cara aqui não é um grande criador, né? Ele é um grande criador, você também é um grande criador. Beleza. O cara pode ser um grande criador lá no clube do bolinho dele, né? Ele tá lá, ele lá lutando lá com o Chacrinha. Peguei pesado agora o Chacrinha. Sidney Magal vai lutar com ele. Desculpa, pessoal, mas é essa a comparação, tá? O cara se diz o grande criador e tá lá no ringue lutando com a Decide Almeida, com o Silvio Santos. Então é isso, o cara é grande criador, beleza, tá lá com os filmezinhos dele, mostra lá, né? O cara não deve ter nem 8 aquários, nem 5 aquários, né? E assim, mostra os efeitos visuais, né? Então é o que eu falo, eu levo lá da brincadeira, mas a coisa é séria, tá? Se você que realmente quiser mostrar que você realmente é um grande criador e assim, ter um reconhecimento, né? Não um lado assim, eu falo isso no lado, não do lado da vaidade, porque eu acho que a vaidade é um lado que a gente, eu pelo menos, eu tento não ter vaidade nenhuma por causa disso, porque isso aí não me acrescenta em nada. Eu me considerar um grande criador, ganhar prêmios, isso para mim não é nada. O que vale para mim é eu estar no meu hobby, com as pessoas que eu gosto, com a turma que eu gosto, participando de tudo disso aí, e poder estar ensinando a vocês alguma coisa, que é uma coisa que eu sei fazer, engenharia, criação de grupo de peixes ornamentais, é o que eu sei fazer hoje. Então, assim, engenharia tem muitos engenheiros melhores do que eu, e criadores de grupo tem também, mas eu sou um grande criador, eu sei que eu sou, né? Não sou vaidoso por causa disso, não, isso é a realidade. E isso daí eu estou tentando mostrar para vocês que todos podem chegar num ponto desse, tirando toda a vaidade, tá, pessoal? Porque se você é uma pessoa super vaidosa e você for entrar, de cara, de mim mesmo, você vai tomar uma lambada. Eu não gosto disso. Eu não gosto de gente vaidosa, tá? Você tem que ser o pé no chão. A gente tem aí criadores vaidosos que, assim, já deixaram até de criar. Porque começa lá, para ele entrar na competição, o peixe dele não ganha, o cara, ah, mas o meu peixe não ganhou, ah, você tá me perseguindo. Não é nada disso, pessoal. Não é nada disso. Já provei várias vezes, eu e outros juízes, não existe isso aqui, tá certo? Ganha o que tiver melhor exposição. Você pode ser um grande criador, seu peixe pode estar excelente lá na sua estufa. Na hora que você põe na competição, acabou, né? Para isso também eu vou ensinar vocês como é que vocês vão preparar os peixes para levar para a exposição, para o seu peixe não chegar lá com a cauda fechada, não chegar lá já combalido, né? E existem alguns macetinhos para vocês estarem preparando os seus peixinhos aí, tanto no envio quanto na forma aí dos peixes estar chegando e assim, tá competindo de igual para igual, né? Normalmente, eu já vou dar a dica, os peixes têm que estar igual assim a forma de envio. Você tem que deixar o peixe em jejum, colocar ele aí um dia antes da exposição aí no saquinho, vamos dizer assim, você vai viajar amanhã cedo. Então, assim, colocar o mínimo de tempo possível no saquinho. Então, vou viajar amanhã às 8 horas, vou acordar às 6 horas, vou embalar meus peixes, eles já estão em jejum, e pronto. Aí leva os peixes para a exposição, no isopor, ou no que seja. Chegando na exposição, os aquários vão estar todos preparados, com aqua safe, de qualidade, então o seu peixinho ele vai entrar no aquário protegido, né? Sem alimentar. As fêmeas, eu aconselho vocês não levarem fêmeas muito grávidas, assim, um estágio de gravidez muito avançado, porque elas vão parir dentro do saquinho, elas vão parir na competição, e a chance delas morrerem é muito alta. Outra coisa, eu vou participar do Mundial. Eu levei, por exemplo, para o Mundial, foram 140 peixes, 150, 160 peixes que eu levei, de todo mundo.
Eram casais? Não, eu te levei muito mais fêmeas do que macho. Isso é uma experiência que eu tenho. Às vezes você chega lá na hora da exposição, e assim, pô, morreu uma fêmea. E o macho está lindo. Pô, não aconteceu isso em nenhum peixe brasileiro. Aliás, um peixe brasileiro aconteceu isso, que foi um grés no Nilo. Que a fêmea morreu dentro do aquário, porque eles entraram todos casais. Todos, porque eu tinha fêmeas sobressalentes. Eu levei fêmeas sobressalentes de todas as classes. Peixes que chegaram de Brasília para mim aqui, chegaram com fêmeas mortas. Então tinha as fêmeas de Moscou aqui, por exemplo. Eu coloquei as minhas fêmeas de Moscou, para não deixar o cara perder. Então assim, macete que eu dou para vocês. Ah, eu vou para Natal, eu estou aqui em Belo Horizonte. Então eu vou levar aí 20 entradas. Então eu vou levar aí glass, mosaico. Então eu vou levar 20 entradas mais umas 10 fêmeas extras. Porque fêmea você tem fêmeas a mais. Né? Mas aquele macho que está perfeito, aquele macho campeão, é um ou outro que você vai ter. Como a fêmea ela é avaliada somente a fertilidade, se ela é da mesma classe, da mesma linha, então eu sempre levo fêmeas a mais. O Mário foi comigo pela primeira vez, assim, aliás, ele foi na Flórida também, mas ele participou mais ativamente comigo lá, e ele viu esse macete. Na hora lá, faltou fêmea, e eu tinha fêmeas sobressalentes. Sobraram as fêmeas, eu doei para o pessoal, logicamente, para não ter que trazer isso para o Brasil de volta. Doei isso pro pessoal e assim, nós não tivemos problemas com relação a isso. Agora depois que o peixe entrou no aquário, que ele foi homologado, acabou. O peixe está no aquário, não se pode encostar a mão. O criador não pode encostar a mão no aquário mais. Você entregou o peixe com a sua formulário de entrada, o peixe não é seu mais. Tá certo? Você pode até pedir para alguém lá, o peixe está com problema ali, você pode olhar isso para mim? Mas não coloque a mão no aquário. Você pode ser desclassificado por causa disso. Né? A gente viu que no Mundial de 2010, teve um criador aí do Rio de Janeiro, todo mundo conhece, um malucão aí. O cara estava lá mexendo nos aquários, aí os juízes estão lá assim, mas pô, o que, que esse cara está fazendo? Eu falei, porra, é complicado. Já falei para ele que não pode, o peixe não é dele mais. Então a gente tem essa mania, brasileiro tem mania de não seguir regras. Mas naquela época, a WGA era do jeito, era mais assim, não era uma coisa assim tão hoje ela está muito mais profissional. Então assim, nós teremos uma equipe de pessoas lá em Natal que vão ser responsáveis de colocar os peixinhos no aquário, colocar as etiquetas e tudo. O criador não tem direito a colocar a mão no aquário a partir do momento que ele entregou as entradas. Ele não pode sequer, assim, durante o julgamento, o criador tem que ficar quieto. Deixa o juiz julgar, são juízes herméticos de vários países. Estão ali julgando, então assim, independente se é WGA, FGA, CZG, acabou. O peixe, a partir do momento que você entregou o peixe, não é seu mais. Acabou. Né? Então, bom, até entender um pouco mais, né? Mas é isso aí que eu tenho que falar hoje para vocês, tá certo? Estou muito animado, porque a gente aí conseguiu achar alguns assuntos aí que não tenham sido falados anteriormente, né? Nas minhas videoaulas. E ao mesmo tempo eu quero estar aí estimulando vocês a representar isso aqui, ó, que é o CCG hoje no Brasil, ó, no Mundial. E a gente está podendo aí ter muitas entradas de qualidade. Né? Vou finalizar aqui a minha explanação. Vou filmar aqui alguns véus que eu tenho aqui hoje. Não reparem, os peixes estão saindo no inverno, tem muito peixe com a cauda partida. Mas eu quero que vocês vejam os peixes no aquário, alguns véus. E eu vou colocar também alguns filminhos ou fotos aí de véus que eu capturar aí na internet aí, finalizando. Beleza? Então até a... Essa aqui é a Mônica, minha ajudante da UFMG, que está aqui para aprender. Estou filmando aqui, Mônica, porque eu faço as videoaulas e eu quero mostrar para o pessoal essa linha que nasceu dela. Eu fiquei com ela em segundo lugar. Certo? Se atentem à abertura de cauda do peixe, não é uma abertura muito grande, mas é um peixe de tem um padrão bom. E eu garanto que vai começar a sair muito delta aqui.